Para suscitar-se é o roubo de material radioativo é o passado viernes em La Colonia Los Alpes de la Delegación Álvaro Obregón. Las autoridades vieram a conocer las características del objeto. Se trata de um contenedor de acero inoxidável de 30 por 35 por 20 centímetros, em cujo interior se hala isótropo radioativo írido-192Y, ao exterior urânio e Y-tânsteno, mesmos que se encontram bajo leve. As autoridades alertaram que dichas sustâncias podem provocar câncer em caso de exposição, por lo que de ser utilizada por alguém que desconhece sobre o manejo pode provocar graves danos. De acordo com os reportes, o roubo habría ocorrido el passado viernes sobre o Boulevard Adolfo Lopes Mateus quando o automóvel que se ralaba o contenedor foi presuntamente descuidado por um empleado de la empresa Radiografia Industrial e Y Ensaios S. Ao dizer, vê que em lo transportaba. El trabajador dejó el contenedor en la defensa trasera de una camioneta Nissan Pick-up frente ao número 1970 de la mencionada vialidade em La Colonia Los Alpes. Sin embargo, quando se percató este diano se encontraba ahí, por elo, la parte afectada levantó na denuncia para dar com el paradero del recipiente modelo IPCN Serie 7348 marca industrial nuclear CO com uma capacidade 4,44 TBQ terabits, mas NOTICIASANMSN suspendem a mando de SSP tras agressões contra repórteres de candidatos a governantes e eleitos. Fuente, ADN Político.